Estamos aqui com o melhor do Rio de Janeiro, não tem igual, é Renatinho Partineiro. Renatinho vai contar um pouquinho pra gente a história que eu tô aqui, vai fazer completar 5 anos. E são tantas as histórias que só o Renatinho pra abraçar pra gente. Eu já sentei muito embaixo da Santa Marineira, mas me diverti muito, a gente riu muito com as histórias que só o Renatinho sabe contar. Renatinho, conta pra gente as celebridades que passaram por aqui, pelo Cacique de Ramos. Tem aquelas histórias peculiares que só o Renatinho sabe contar. Conta do teu jeito aí. Olha, pra mim é uma honra muito grande fazer parte dessa casa. Eu cheguei ainda menino, né? E ter a bênção do fundo de quintal, do Bira Presidente. E hoje ter a oportunidade de você seguir o caminho deixado por Zeca Pagodinho, Almir Neto, fundo de quintal, Bete Carvalho, Jorge Aragão, Dudu Nobre, né, Sombrinha, Arlindo Cruz, Marquinhos China, Bandeira Brasil, Alcino Correia, que é o Ratinho, Mauro Diniz, Marquinhos PQD, né, Marquinhos Oswaldo Cruz, Vanderlei Monteiro, Carlos Caetano, enfim, são tanta gente boa que passaram por essa casa, que fazendo história, né, que eu me sinto lisonjeado. E no carnaval, a minha entidade, que é o Cacique de Ramos, nunca deixou de desfilar, é o único bloco que nunca deixou de desfilar ao longo de, desde o seu nascimento. Então, para mim, é uma honra muito grande estar aqui representando a essa parte do carnaval de rua, do folião, que realmente vai para lá e com a alma para se divertir e botar para fora tudo aquilo que ele tem de bom. Para mim, é um orgulho muito grande puxar esse bloco na avenida e uma responsabilidade maior ainda que o Bira Presidente deixa nas minhas mãos, e eu vou com meus companheiros fazer isso com bastante alegria, com muita dignidade e muito respeito, não só ao Cacique de Ramos, mas também ao Corrimãs e todo o povo folião que vai para aquela Rio Branco. Valeu? Valeu. Mas você falou das celebridades, dos grandes nomes do samba, do mundo do samba que passaram por aqui, mas tem gente boa nascendo aqui também. Um exemplo é Gabrielzinho do Irajá. É, um menino que se formou aqui na nossa oficina de partido alto, nós temos a nossa oficina de percussão, e que outros jovens também, seguindo o norte que deixado por eles, estão seguindo esse caminho do bem, né? Fazendo com a música um papel transformador para melhor para suas vidas. E o Cacique de Ramos está dando essa contribuição, né, para a história. E é muito legal a gente continuar isso aí. E vamos agradecer aqui com o Renatinho Partideiro. E vamos fazer um pedido, chamando esse povo todo, a família do modo geral, para estar vindo para a gente aqui, com a gente no Cacique de Ramos, que é o melhor carnaval do Rio de Janeiro. 0800, você samba, você brinca, você se diverte, traz a sua família. E o Renatinho vai chamar. Olha, venham. Aqui nós não temos luxo, só calor humano. E quem chegar vai ser bem chegado. Valeu? Como eu fui bem chegado e bem recebida pelo nosso Renatinho. Obrigada, gente. Valeu. Obrigado.